Bom dia, como é que vocês estão? Estão bem? Vamos para mais uma aulinha. Nossa aulinha é português, continuação da letrinha L, certo? L minúsculo e L maiúsculo, tá certo? No nosso livro só vai ter mais uma atividade, vai ser na página 45. Abra aí. Veja só, essa letrinha aqui. L e L, vocês vão estar copiando ela, tá certo? E depois Tia Jos vai estar passando outras atividades, mas aí no para o caderno, tá certo? Tia Jos vai mostrar aqui, veja só. Vai essa atividade aqui, com algumas figuras que, aqui ó, complete as palavras com a letra L. L minúsculo e L maiúsculo. Tá vendo, ó? Tem estrela, tem lua, tem violão, tem luan. Aqui também você vai pintar a figura cujos nomes começam com a letra L. Quais são as figuras que começam com a letra L? Então, você vai colorir, certo? Então, essa atividade aqui, veja só. Essas daqui, que tá nesse livro, vai para o caderno, tá bom? Então, faça a do livro da gente, na página 45. Só vai ser essa atividade, tá bom? E depois de hoje, você vai estar passando outras atividades. Tá certo? Com as letrinhas. E tchau, e tenha uma boa tarde.